Então quer dizer que agora a reunião mudou para varanda? É isso, Paçoca? Acabou a reunião? Ah, vai voltar a ser pedicuro? Vai? Voltar a ser meu pedicuro? Ah, ai, meu Deus do céu! Depois que vocês fazem reunião e ficam fofocando coisas minhas e do Fábio, aí você vem todo disfarçadamente pedir carinho. Aí, ó, quem tá chegando? Outro comparsa da reunião. Oi, Bacon. Oi. Olha, que desentendido. Tá fingindo que não foi ele? Aí, ó. Que foi? Cadê o resto? Ah lá. Tô vendo os Zoreia. Zoreia, vem aqui. Me conta o que que rolou naquela reunião. Cadê Baconzitas? Eu quero saber o que que vocês falaram na reunião. Cadê Baconzitas? Sumiu, né? Ahá! É Baconzitas? Não, é Madalena. Madalena não estava na reunião. Madalena, onde você estava? Ei, menina! Aí nublou o céu completamente. Acho que vai voltar a chover, gente. Olha lá, Baconzitas, ó. Tava escondida na caixa, é, menina? Você tava escondida? Aí. Se faz de desentendida. E você veio pro meu pé. É ou não é? Ei, oi. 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 Vai dar patada no celular também? Olha lá, Baconzitas chegando e passando reto. Muito bonito. Aí, Bacon atrás de Baconzitas. Zoreia bebendo água. Cadê Mijão? Oh, você tá indo na horta do papai! Ela foi na horta do papai. Ai, ai, ai. Deixa eu ver esse povo aqui. Oi, meninos. Bom dia, bom dia. Oi. Oi, Pancho. Oi, cueca não, mané. Que foi? Vocês não vão brigar, vão? Nada de briga, meninos. Ai, mané. Não pode brigar, não. Não ri da cara do Pancho. Coisa feia. Não pode rir da cara dele. Olha lá, loirinha continua lá, chocando os ovinhos. Pois é. Pois é. É. E os meninos estão tudo aqui. Oh, tá bom. E você me acompanha? Os coelhos sumiram, né? Os coelhinhos desapareceram. Tá bom, então. Você foi comer a planta do papai. Ei! Baconzitas e bacon detonando a planta do papai. Coisa feia. Então tá bom, dá tchau aqui, Gisele. Fala tchau, galerinha. Até o próximo vídeo.